se os tempos mudam, se as vontades muda-se o ser, muda-se a convinha. Fui em Marta me tornei. Vou daquilo que fui para aquilo que serei. Foi há tantos anos, foi há 2000 anos que vi no amor o meu Cristo, que me mostraste o amor imperfeito. As coisas que ele faz para chegar aonde quer, é capaz de dar a vida para levar de vencida uma razão de viver. Ser um bichinho.